Fala galera, eu sou o Davi Campolongo e hoje eu estou aqui no Sesc de Santos para assistir esse showzaço da banda Macaco Prego. A banda Macaco Prego é formada por Nino Júnior, vocal e baixo, Zé Henrique, guitarra e vocal, Leandro Rodrigo, bateria e percussão geral. Confira um pouquinho aí do que rolou no show. Quem fala mal de alguém pra você, com certeza de você, fala mal também. Quem fala mal de alguém pra você, com certeza de você, fala mal também. É difícil isso, você só vou falar. Fala mal também, só isso, tá bom? Mais um ensaio pra ficar legal, pra gente colocar, mandar pro Faustão esse domingo agora, vai. Quem fala mal de alguém pra você, com certeza de você, fala mal também. Quem fala mal de alguém pra você, com certeza de você, fala mal também. Será um CD comemorativo dos 23 anos da banda, né? Inclusive, nós estamos aqui no Sesc Santos, né, dia 5 de janeiro, justamente para dar o pontapé inicial para uma bateria de shows que a gente pretende fazer perante ao Sesc, certo? E já tem duas músicas inéditas que nós iremos tocar hoje, que elas farão parte desse novo álbum. E a gente ainda não tem uma data específica de lançamento, a gente está gravando, né? Então, a gente vê lá no comecinho do segundo semestre, será lançado aí, com fé em Deus. E tá muito bacana o CD, tá ficando muito legal. As canções, letras bem fortes, bem marcantes. Aguarde aí que já tá chegando logo. Já tô no aguarde aqui já. Isso aí, Davi. Pra encerrar aqui as perguntas, eu queria saber sobre os outros projetos da banda pra 2017. Então, foi como o Zequinha falou, né? Nós estamos com dois projetos, que é o CD voltado pras crianças, né? E a gente já começou já também a compor as canções e já começamos a gravar na Praia Grande também, né? Só que assim, a gente vai primeiro dar uma atenção específica para esse CD, voltando para as crianças, né? Que a gente pretende lançar agora no primeiro semestre, né? E concomitantemente com isso, a gente quer gravar também as canções, terminar as canções do oitavo CD da banda, que já é pro segundo semestre. Então,
Os dois projetos são o que a gente está em foco para esse ano agora, em 2017. Muito bom, galera. Agora, para finalizar geral, eu quero. Agora, deixa o contato aí para as pessoas que quiserem pesquisar, saber mais sobre a banda. Que legal, deixa o contato. Primeiramente, quero agradecer ao Davi aí por nos entrevistar. Uma salve pro Davi, uma pena demais. Então, o pessoal quiser entrar em contato com a banda, é só entrar no nosso site bandamacacotrap.com.br. Bandamacacotrap.com.br, não é isso, Naná? E lá tá, o site está bem interativo, tem todas as informações que você que quer nos contratar. Lá você vai encontrar todos os acervos da banda, músicas, vídeos, a nossa agenda e os contatos especificamente. Pode entrar lá, bandamacacotrap.com.br. Obrigado, galera. Bom show e boa sorte a todos. Valeu, galera. Eu vou ficando por aqui. Deixa aquele like lá, compartilhe com os amigos. Até o próximo.